organizador dos Associados de Lisboa, em direto a partir dos estúdios Alfabeta, de Rádio Peninsular e Rádio Voz de Lisboa, você está a ouvir Quatro Tempos. Produção Alfabeta, com direção e seleção musical de Paulo de Medeiros, e transmissão aos domingos, segundas, quartas e sextas, entre as 10 e a meia-noite, não é exclusivo da organização Pinto de Magalhães. Faltam 5 minutos para as 23 horas, o Paulo de Carvalho com o Eurofestival 74. E depois, adeus. Quem abandonou